Lembram deles? E aí, gente, amanhã, dia 16, nós vamos ter uma live com Jean Giovanni, organizada pelo cantor Piluca. Essa live vai ser para levantar recursos, cestas básicas, para o nosso povo querido da Ilha do Marajó. Bora, gente, bora participar. Todo mundo curtindo muito música sertaneja e ajudando o povo do Marajó. E eu já quero de antemão agradecer o Diluca por sua entrega e por seu carinho com o povo do Marajó. E agradecer o Jean Giovanni e todo mundo que vai participar da live. Vai ser uma super live. Bora lá, gente, bora! Cantando e ajudando.